Olha só, quem não curtiu as melhores festas de São João e dançou coladinho ao som da banda que surgiu aí nos anos 80 com o famoso forró eletrônico, hein? Todo mundo tem uma música de Baby Som que marcou história na vida. E é com muito prazer que estamos recebendo aqui, ó, a querida Letícia e o Carlinhos, pai e filha, eles que estarão aí, né, hoje em Itabaiana, essa querida cidade serrana, fazendo aí um showzaço. Eita, forrozão, hein? Assim, com toda certeza, muito feliz, né, de estar de volta a Sergipe depois de 3 anos, né? Olha aí. Tô muito feliz, é um lugar que eu amo. Cresci em Sergipe, assim como em Alagoas. E tô muito feliz, muito feliz. Letícia, nós que estamos aqui podendo relembrar os sucessos da Baby Som e o paizão no maior orgulho da filha, com certeza, hein? né? Tive o prazer de trabalhar muito tempo com minha irmã, Cleine, né? Sim. E agora com minha filha. Que coisa boa, a gente Que fica bacana, dando emocionado. seguimento à história da Com Baby certeza. Som, né? Com certeza. Uma banda, assim, muito querida pelo público e a gente agora que está retornando, né, com os eventos, a gente fica feliz em poder saber que os artistas também vão ter esse contato direto com o público, porque foi um momento bem difícil de pandemia, que todo mundo, certeza. principalmente o setor de eventos, né? Então agora, superada essa fase, graças a Deus, né? Tá vindo, Aos tá vindo poucos, São João aí pra... é, a vida voltando ao normal. São João tá tudo preparado, né? Com certeza, se Deus quiser. Que As bacana. expectativas, né, então, pro São João. E vamos voltar aí com muito forró quente relaxado pra galera, se Deus quiser. É isso mesmo. Ó, mandar um alô para todos na cidade de Itabaiana. Um povo querido demais, né, que está assistindo aí a nossa programação. Nós temos aí telespectadores fiéis da cidade de Itabaiana e região circunvizinha. Então, beijo carinhoso. Baby Som mandando esse beijo. E hoje... Beijo Itabaiana, hoje promete, Promete, né? né? Gostaria de frisar aqui também que o forró vai terminar às 7 da manhã. Como que é, menino? Baby Som vai entrar de 5 horas da manhã. Então, O quem quer quê? curtir o forrozão, quem tem Foi arrochado... escolhida a banda, não, nós queremos Baby Som pra finalizar. É, porque o forró é quente arrochado. sim. Olha, Cochilar, É proibido proibido. cochilar, como é? exatamente. Gostei dessa. Proibido cochilar, já diz aquela música, né? Você já sabe. É isso mesmo, é Proibido proibido cochilar. Ninguém vai cochilar, não. E o que é que não vai faltar no show de hoje, hein? Muito forró. Meu Isso, grande com amor, toda né? certeza, Grande amor muito tem que forró. ter. Meu grande amor tem Vaqueiro que ter. ferroado. Sengueiro, ciúme de você. pressentimento, que é que tá Como tocando é? aqui. Ai, gente, já tô aqui, ó, querendo pegar a estrada e ir lá pra Itabaiana, tão pertinho daqui, né? Então vamos fazer o seguinte, deixar o público já na animação. Vamos de música, Baby Som. Vamos de Meu Grande Amor? Fique à vontade, pode ficar em pé, Nunca Letícia, o espaço é todo seu, viu? Que eu fosse Olha aí. vir a te amar. Sempre sonhei em conquistar teu coração. Oh, meu grande amor. Oh, meu grande amor. Oh, meu grande amor. Você chegou, foi como chuva de verão e me levou no fogo ardente da paixão. Oh, meu grande amor. Oh, meu grande amor. Oh, meu grande amor. Eu te amo tanto que até o tempo pode lhe dizer. Porque agora eu sou feliz contigo. Não darei motivos pra você fugir de mim. Meu grande amor. Minha estrela é o meu céu. Vem por favor, eu quero provar do seu mel. Ah, meu grande amor. Ah, meu grande amor. Ah, meu grande amor. Forrozinho bom Forró. demais, Baby Som. Fiquem à vontade. Ó, Lohan,
Já vi que hoje a gente vai dançar demais, viu? Porque além de Baby Som, tem brasas do forró daqui a pouquinho ao vivaço. Tá preparado, amigo? Gente, só não pega fogo porque a gente tá na brasa. Se fosse na lenha mesmo, era fogo, era labareda pra bater nesse pé de luz aqui. Mas vai pegar fogo aqui, viu? Que a gente vai dançar demais. Já